Então, neste Mãos à Obra, vamos fazer um comedouro para os animais. E eu sei que o Carlos tem um carinho especial pelos animais, portanto achei que era a tarefa perfeita para ele fazer esta base, que no fundo o que vou criar é, há uma zona na cozinha que vai ter prateleiras, vão ter funções diferentes, quase como se fosse uma estante. As de cima vão ter acessórios e aromáticas, há uma que vai ser o apoio do pequeno almoço com a torradeira e a máquina de café, e em baixo, ao nível do chão, vamos fazer uma prateleira especial para os animais. Eles devem comer numa zona ligeiramente mais alta do que propriamente no chão, e é isso que nós vamos fazer, uma base de prateleira igual às prateleiras de cima, mas com um tratamento diferente. O que é que eu, como é que eu fiz isto? Arranjei as tacinhas para fazer, para poderem distribuir a água, a comida seca e a comida úmida, e vamos fazê-la nesta prateleira com uma base. Muito bem. O Carlos vai explicar melhor como. Bom, a Ana foi ao Ravelin e trouxe esta prateleira. Trouxe cinco iguais, não é? Cinco iguais já com acabamento, portanto super fácil. Exato. O que eu vou fazer aqui é muito simples. Já vi a ideia da Ana. O que vou fazer é fazer a furação certinha, ou seja, eu sei qual é este diâmetro, vou-lhe tirar um centímetro e vou fazer o buraco para assentar. Bom, já tenho os buracos todos feitos, todos certinhos, à medida. E agora vou fazer um caixote, de maneira que esta mesa, assim se pode dizer, fique elevada. O que é que eu vou fazer? Vou colocar isto deste lado, outro do outro lado, e está o caixote feito. Agora, o problema é a gente fixar isto sem ver parafusos lá de lá. O que é que eu vou usar? Umas pleias. Do lado de interior, vou usar umas pleias para fixar este caixote todo à mesa. Thank you.